Informativo Paralelo ao vivo, toda terça-feira às 17 horas. Programa de rádio web que debate aquilo que a mídia tradicional não mostra. Com a apresentação de Janaína Machado e Isabel Fávero, comentários Raul Fittipaldi, produção e notícias Maiara Santos. Acesse abracosc.com.br/radioweb e fique com a outra informação na sua terceira temporada.